Mais uma canção de ouro, hein? Da zero. Fazendo parte do Cerezão aí. Conexão Centro-Oeste. É o Cerezão Volume 1. Dourados, Mato Grosso do Sul. Só porque e o Rafinha, que tanto 001, hein? Fez por Picação, meu cargueiro. E olha que não tenho mesmo. O 002 também, né? Amor, é o Sacola. Fez ela serviu. Ela nome da Muriçoca. Agora de caçamba. Te trair. E o 003. Se alguém aqui do Flex. Festa é Mercedinha, né? 3 quartos. Rapariga não, rapariga não. E o 004, tá por aí? Com água e sabão. Vai sinalir o Soares. Rapariga não. É o homem do cargo. Não. Cargo caçamba, hein? Corpinho bonito, ela tá. E o 005. Maninho. Rapariga não, rapariga não. Do VM, hein? Lava sua boca, VM Câmera Fria. E o 006, tá por aí? É o Tétulo. VW 250, hein? Grandeleiro. E o 007? É o Cupim, né, DJ? Manda 007. Homem do Bicaçamba. É o Cerezão aí? Conexão Centro-Oeste. Volume 1, DJ. Só porque virou sua ex, que tanto faz ou tanto fez. Por ela era apaixonada e olha que não tem um mês. Você não sabe o que é amor, quando quis ela serviu. Ela foi mulher fiel, ela nunca te traiu. Se alguém aqui não presta é você. Rapariga não, rapariga não. Lava sua boca com água e sabão. Rapariga não, rapariga não. Não é só um corpinho bonito, ela também tem coração. Rapariga não, rapariga não. Lava sua boca com água e sabão. Rapariga não, rapariga não. Não é só um corpinho bonito, ela também tem coração.